Oi, Nut. Oi. Aparece aqui. Isso aqui. Fala onde que você quer. E aí? Cadê a sua mão? Põe ali pra me pegar ela. Vai pegar pra fazer mesmo? Ah, então você quer pegar minha mão? Não, não quero pegar sua mão não. Quero ficar olhando pra ela. Claro que eu quero pegar sua mão. Anda logo, coloca ela aí logo. Vai, quero dar uma mordida. Essa aqui? Você tá vendo a sombra? Isso, essa mesmo, vai, coloca aí. Isso. Vai que eu pegar essa aí. Ah, você tirou? Era pra deixar aqui pra me morder. Inútil. Você ouviu? Você ouviu esse barulho? Ouviu o quê? É? Será que é o Simba? Não sei, vamos lá ver. Eu vou lá ver. Fica aí que eu vou na frente. Por que você quer ir na frente? Deixar eu aqui. Porque eu vejo tudo e você não vê nada. Vai lá, vidente. Vai, cala a boca, deixa eu lá. E aí, você viu lá o que que tinha? Hein? Não, não vi. Vamos voltar como é que tava fazendo agora, vai. Cadê sua mão? O que que você foi ver lá? Fala pra mim. O que eu vi não te interessa. Você não vê nada, quem vê as coisas é eu. Vamos voltar como é que tava fazendo. Tá, tá, é assim que você quer? É isso mesmo, assim. Só que agora eu perdi a vontade de brincar. Mas você mexendo assim eu não resisto. Ah, deixa eu descer pra lá. Vou ligar o motorzinho agora, você vai ver a Fórmula 1. Que motor? Que Fórmula 1? Calma, você vai ver, vou ligar agora. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, viu? Compartilhe e clique no sininho aí, ó, para receber mais vídeos. Até mais!